Oi! Ei, cheguei! Meu Deus do céu, quanta sujeira! Sujo mesmo, não é, caro viajante? Demais. Ah, já vi que eu tô no Rio de Janeiro. Mas em que época eu vim parar dessa vez? Estamos no Rio de Janeiro de 1904. O Brasil é uma jovem república. A ideia de progresso está em alta. E a Europa é vista como o ideal de uma sociedade moderna. Pelo visto, o Rio estava bem longe disso, não é? Bem observado, rapaz. O Rio de Janeiro, nessa época, é o oposto desse modelo. A cidade sofre com a falta de saneamento básico, com o despejo de grandes quantidades de lixo nas ruas e com cortiços superpovoados. Ah, sinistro. De fato. E estas são condições que levam a epidemias devastadoras. Doenças como febre amarela, peste bubônica e varíola representam um perigo constante para a população. Tanto que, nesta época, o Rio é conhecido no exterior como a cidade túmulo dos estrangeiros. Isso é que é má fama. E olha que, nessa época, o Rio de Janeiro era a capital do Brasil. Tava mal na fita, hein? Por isso mesmo, o presidente da República, Rodrigues Alves, atribuiu ao prefeito Pereira Passos a realização de um amplo programa de reforma urbana. O presidente também pretendia realizar a implantação definitiva do saneamento básico na cidade. E para isso, contou com a experiência do sanitarista Oswaldo Cruz. Isso aí que eles estão dizendo é abaixo a vacina? Por quê? Porque uma das medidas desse projeto foi pôr em prática a lei que obrigava a população brasileira a se vacinar. A vacina em questão era contra a varíola, uma das doenças que mais matava nessa época. Diante disso, muitos se rebelaram, levando a um movimento que ficou conhecido como a Revolta da Vacina. Oh, ei, peraí, cuidado com isso aí. Ok, eu não gosto de vacina, mas daí é fazer uma revolta? Como assim? A vacina não é pra proteger a gente? Claro. Aí, no futuro, todo mundo sabe disso. Mas aqui, no início do século XX, muitos ainda duvidam da eficácia das vacinas. Faço ideia. Confusa e revoltada, a população saiu às ruas, transformando o centro da cidade numa verdadeira praça de guerra. Mas por que as pessoas se revoltaram tanto assim? Porque, apesar de visar a saúde da população, o processo de vacinação foi muito violento. As brigadas sanitárias entravam nas casas e vacinavam as pessoas à força. Além disso, muitos consideravam o processo um atentado ao pudor das mulheres, que teriam que mostrar para os vacinadores seus braços, uma parte do corpo considerada íntima nessa época. Ah, não. Sério? Super sério. Durante a revolta, o Rio viveu momentos de extrema tensão. As agitações começaram em 10 de novembro com grandes ajuntamentos no centro da cidade. A polícia reagiu com tiros e com a ação da cavalaria. Mas no caso, a população estava errada em se revoltar. Você não acha? Poxa, a vacina era para ajudar as pessoas. Nem sempre é possível determinar se um lado está totalmente certo e o outro totalmente errado. No caso da revolta da vacina, os opositores, de modo geral, não eram contra a necessidade da vacina, e sim contra as condições para a sua aplicação e, principalmente, contra a sua obrigatoriedade. Mas não teve nenhuma campanha para mostrar a importância dessa vacina? Infelizmente, não houve qualquer preocupação em esclarecer as dúvidas da população, nem em eliminar seus temores. Os governantes exigiram a submissão incondicional dos cidadãos, e foi contra isso que as pessoas se rebelaram. E alguém apoiou a galera nessa revolta? Um grupo de militares que constituía uma oposição política ao presidente Rodrigues Alves viu no descontentamento popular e nas tensões políticas a oportunidade de dar um golpe e retomar o poder. E para isso, tiveram o apoio de parte da imprensa. As charges atacando as medidas do governo, em especial a obrigatoriedade da vacinação, dominaram os jornais e revistas da época. E eles conseguiram dar esse golpe? Não, porque o governo acabou suspendendo a obrigatoriedade da vacina. Ué, mas então o povo venceu essa parada? Não exatamente. Foi declarado estado de sítio. E em 18 de novembro, a rebelião foi definitivamente esmagada, assim como a tentativa de golpe. Estado de sítio é o quê mesmo?
é quando, diante de alguma ameaça, como uma guerra ou uma calamidade pública, o Estado implanta uma medida provisória que suspende os direitos, as liberdades e as garantias dos cidadãos. Mas, assim, depois disso, as condições da cidade melhoraram? As epidemias diminuíram? Aos poucos, a situação foi melhorando, sim. Tanto que, anos depois, o Rio de Janeiro recebeu o título de Cidade Maravilhosa. Bem melhor do que Túmulo dos Estrangeiros. Com certeza. Mas saiba que, mesmo contestando uma medida benéfica para a população, a revolta da vacina foi um importante movimento popular. Afinal, essa revolta mostrou que os cidadãos não devem ser subjugados, e sim esclarecidos. A força da informação deve sempre superar a força bruta. Oi, mãe. Tô na rua, mãe. Ai, tá bom, tá bom. Tô indo, tá bom? Já entendi. Tô indo pra casa. Tá bom, mãe. Tá bom, beijo. Tá bom, mãe. Tá bom, eu também te amo. Tá bom, beijo. A aventura continua. Não perca a próxima viagem do Mochileiro do Futuro.